Bom dia, lindezas que amam costurar papel, tudo bom? Sejam bem-vindas a mais uma maravilhosa sexta, que sextou com a Tê e hoje é com a Tê e com a Ana. Tenho um convidado especial hoje para falar com propriedade de um assunto que ela é, né, mestre, sustentabilidade na encadernação e nesse momento que estamos vivendo, que mudou tanto, né? Parece que pós-pandemia, nem sei se a gente já pode falar isso, inclusive, mas de todos esses anos que a gente vem vivido, né, que foi uma grande transformação, tivemos também muitas transformações no mundo, dentro da gente, e a Ana Fiorani veio aqui trazer aqui um pedaço, né, um olhar disso tudo com o nosso viés de encadernadoras. Então, eu tenho muito honra, muito carinho. Muita felicidade em receber a Ana aqui mais uma vez. Não é nossa primeira live e aula juntas. Ela é uma parceira incrível, inclusive tem aula bônus dela no Bora Encadernar, duas fantásticas, tanto de reciclagem de papel quanto de marmorização. E ela sabe o tanto que a gente tem assim uma afinidade, um carinho. E ela me acrescenta muito nesse lado, né? Que eu sei muito pouco, né? Aprendo muito com a Ana Fiorani. E hoje eu decidi compartilhar com vocês alguns conhecimentos dela também. Então sejam todas muito bem-vindas. Coloque aí no chat de onde vocês estão falando, vendo, aliás, né? Eu que estou falando aqui por enquanto. De onde vocês estão? Quero saber de que cidade vocês estão. Se vocês já se sentem, vamos dizer assim, com um pouquinho de propriedade sobre sustentabilidade, você acha que você vai aprender muito, pouco aqui hoje? Você se sente aonde, assim, ó? Vamos colocar uma escala de 0 a 10. Você dá que nota para você como um ser sustentável? Quais são as práticas, os pensamentos, as ideias, as ações que você faz que você acha que tem a ver com sustentabilidade no mundo? Seja como encadernadora ou como uma pessoa normal, né? Enfim, não que encadernadores não sejam normais, mas sem ser na função encadernadora também, né? Em outras partes da vida pessoal. De 0 a 10, você se sente que nota em sustentabilidade? Vamos começar esse chat assim para a gente entender quem está aqui, o que está pensando, sentindo, né? Quem são essas pessoas que estão aqui hoje? Cafezinho, gente. Quem está de café aí também? Ó, a Paula Pires, minha sobrenome de chará de sobrenome. Melhor dupla, Teiane. Você está em Portugal, né, Paula? Onde é que vocês estão, gente? Pirassununga. Oi, tem sustentabilidade, Débora, é mesmo. A Débora faz várias coisas aproveitando, reaproveitando. Eu acompanho, Débora, é verdade você, viu? A Cícia aqui acha que tem nota 8. Precisa aprender muito. Tudo se aproveita, isso é verdade. Camila de Menezes, nota 7, muito bem. Escala 10 de sustentabilidade. Olha aqui a Jaqueline Salustino se garante, a Jaque da Jacriarte. É verdade, eu já vi ela inclusive ensinando a fazer embalagens lindas, reaproveitando embalagens. Muito bom. Ó, Beatriz Galdino daqui de perto, ó. Quer dizer, não sei nem se é perto, que eu não conheço a cidade, mas é Venturosa aqui no Pernambuco. Valinhos, Kelly. A Fátima Pérez acha que 8. Olha, vocês estão muito bem. Eu tô gostando, viu, das notas de vocês. Eu não me acho nem perto de 6, eu acho. Eu acho que eu sou abaixo de 6, sendo bem sincera. Estou sendo sincera aqui. Eu acho que eu tenho muito que melhorar em relação à sustentabilidade, tanto na minha vida pessoal quanto aqui, né, nesse processo da encadernação. Eu não teria coragem, eu acho, de dar nota mais que 6 para mim. Vocês estão bem, viu? A Fabi da Vereda Ateliê 6, muito bom. Então, vou chamar minha convidada agora, Ana Fiorani, para ela já entrar com essa energia aí, com essas notas boas de vocês em relação à sustentabilidade. Eu só não sei se eu que chamo meu marido. Ah, meu marido. Jorge colocou Ana Fiorani. Oi, Ana! Eu não estou ouvindo. Calma aí. Pode Não falar. estou te ouvindo. Ah, eu estou te ouvindo agora. Você não está me ouvindo? Não. Jorge, como é que a gente resolve a Ana me ouvir?
Vamos esperar o Jorge, que ele não está hoje aqui na sala comigo, gente. Ele foi para outro ambiente. Vamos ver se ele consegue resolver. Você está me ouvindo, Tê? Eu tô te ouvindo. Tá, a Tereza está me ouvindo. Então, eu estou acompanhando aqui pelo tablet, não, se você quiser. Não, mas você tem que me ouvir. Calma. Então vai ter que falar com ela no chat, né? É, porque senão gente, o timing fica errado. Né? Ana, você terá que sair e entrar de novo. Você acha que foi alguém que ligou alguma coisa? Ah, eu vou sair então e entrar novamente. Se alguém te ligar, tende a acontecer isso. Tudo é agora ao vivo, minha gente. A gente, antes de entrar, porque assim, a gente já se falou antes aqui, antes de transmitir para vocês, a gente testou, eu estava escutando ela estava me escutando, estava tudo normal. Mas como ela está no celular, às vezes alguém liga, por exemplo. Aí já deu ruim, entendeu? Por isso que é bom desligar os dados, né? Como é que é? Não, né? Os dados não. Enfim, desligar o celular, deixar só o Wi-Fi, mas sem receber ligação, né? Porque, ó, ela entrou de novo, vamos ver se agora vai dar certo. Enquanto isso, eu termino meu café. Agora deu, acho. Eu tô escutando, você tá escutando? Tô, super Aê! Bem. Bem-vinda, Ana Fiorani, Muito maravilhosa obrigada. Sexta. É a Bom primeira vez dia. na maravilhosa sexta, né? Mas É antes... verdade, é mais maravilhosa ainda. A primeira, maravilhosa. Tudo bem, Obrigada, Tê? viu, Bom dia para todo mundo. Ana? Bom dia, muito obrigada por receber esse convite, trazer esse assunto tão Imagina. importante aqui para gente, para essa conversa, né? É um bate-papo gostoso, mas também com muito aprendizado. E tá todo mundo, desde ontem, todo mundo assim, ai, a Ai, gente, é muito família esse Bora, né? Eu amo muito. Ana, maravilhosa! Ai, ai, muito bom. Muito, muito bom. Você viu, Ana, a pergunta que eu fiz para a galera aí, o chat? Você acompanhou isso? Não, eu estava aqui na neura de entrar aqui. Ah, então deixa eu te falar. Me Eu perguntei diga. para as pessoas, já adiantando esse assunto que você vai trazer, de sustentabilidade, numa escala de 0 a 10, como elas se achavam, né? Que número que elas davam para elas mesmas em relação, tanto pessoalmente como encadernadora. E as notas foram muito boas. Teve gente até que deu 10. Ai, maravilhoso. Não é? Adorei Se saber também. 10, se 10 é você estar tá fazendo o que é possível para você, dentro de todas as circunstâncias da sua vida, tá ótimo, né? Porque aquele 10 sofrido também não é legal, né? A gente conversa muito sobre isso, né, Tê? Muito, muito, porque a vida já é difícil demais, né, gente? Nossa Senhora, Exatamente. a vida é muito difícil para a gente complicar mais. Então, a gente tem que dar um jeito de fazer o que tem que ser feito, mas de uma forma leve, né? Que não pese mais ainda para a gente. A Exatamente. Cassandra, ó, coloquei o comentário dela aqui. Sou super ligada em sustentabilidade. Planejo minhas peças para melhor aproveitamento. Oriento os clientes sobre uso e descarte. E agora estou com teste de papéis artesanais para usar as aparas. Olha só. Uhul, maravilhoso! Adorei! Nota 10, né? Tá nota 10, tá nota 10, com certeza. Muito bom. Você tá Olha, cobrindo várias áreas. antes da gente começar oficialmente, eu queria te pedir licença para eu fazer minha primeira maravilhosa cesta de Gente, tá lindo esse óculos, super fashion. óculos! Menina, não é? Tô me sentindo tão chique com esse negócio aqui. Mas tá. Tá lindo mesmo. Combinou muito com o seu rosto, ficou ótimo. Obrigada, baby. Eu tô me acostumando ainda com ele, é meio estranho assim. Ainda não é aquele de véia de perto, não, sabe? É só chigmatismo. Mas, enfim, vamos lá que eu tô perto de usar esse outro também. Ana, abro oficialmente então aí para você introduzir, né? Eu acho que é sempre importante você falar um pouquinho de você, porque não é todo mundo que te conhece. Mas a gente sempre está recebendo novas pessoas aqui. O próprio YouTube depois, né? Ele compartilha. Se muita gente der joinha, aliás, deem joinha, gente, compartilhe. Vamos chamar aí as pessoas para esse assunto tão importante. E aí as pessoas novas vão chegar e é muito bacana que elas te conheçam também. Então, fala um pouquinho de você, né, nessa trajetória até chegar nesse lugar aqui de fala. Então. Em primeiro lugar, queria agradecer, porque sempre estar em contato com a tua audiência é muito bom.
São pessoas que assim que já entraram também na minha audiência. A gente já tem uma interseção aí que eu adoro. O Bora Encadernar é realmente uma segunda família, muito legal. Bom, a gente falou sobre. Vou falar então primeiro sobre mim. Eu sou designer, fiz designer de interiores, eu fiz especialização em cenografia e eu fiz, claro, várias formações de encadernação, né? Presenciais, online, no Brasil, no exterior. Mas assim, eu costumo falar que eu sou uma estudante eterna de tudo que eu gosto, de tudo que me cerca. Então, assim, por exemplo, encadernação, sustentabilidade, tudo isso são coisas que eu estou sempre estudando. Eu estou sempre lendo alguma coisa, procurando um artigo acadêmico, querendo entender mais, praticando, porque eu acho que não é, é importante a gente não ter só a teoria nunca, né? Sempre colocar em prática, testar. Então, assim, eu estou sempre procurando formas diferentes e menos agressivas ao meio ambiente de fazer o meu trabalho, do meu dia a dia. E eu acho que é isso que é importante, né? Eu me considero 10 também, porque eu faço o meu máximo em tudo que eu me aplico o máximo em tudo que eu faço, sem sofrência, sem deixar a parte pessoal, a parte social, a parte familiar, né? São todas complementos, todas interagem juntas, né? Formam aí uma coisa única. Quando a T falou sobre me chamar para essa sexta maravilhosa, que vai ser maravilhosa, já começou maravilhosa, que está um sol lindo aqui no Rio, eu falei, o que que a gente vai falar, né? Vamos falar sobre sustentabilidade, mas a gente tem falado sobre sustentabilidade há algum tempo, quem já viu as outras lives já pode ver algumas dicas, algumas coisas. Mas eu falei, a gente tem que falar de uma coisa atual, né? O que que a gente está vendo agora nesse panorama novo? Tudo meio que mudou. Muitas coisas continuaram a mesma coisa, muitas coisas melhoraram, muitas coisas pioraram, mas algumas coisas mudaram totalmente, não só no mundo, né? Na nossa cabeça, né? A gente ficou muito tempo preso aí, muitas coisas foram reavaliadas, né? E eu acho que essa forma diferente de ver a vida foi uma delas, né? As pessoas começaram a trabalhar em home office, começaram a pensar, nossa, eu posso trabalhar de casa, com qualidade, tendo ali minha família perto, podendo usufruir da minha casa, que às vezes não usufruía, né? Às vezes passava direto, chegava só para dormir em casa. Hoje em dia as pessoas estão podendo aliar as duas coisas, né? E aí eu me deparei com uma pesquisa bastante interessante, justamente voltada para o consumidor. A gente costuma falar, você direciona muito as pessoas, né, para o empreendedorismo também, né? O Bora é um curso que te prepara, do modo geral, não só para entender e aprender a encadernar, mas também para como você vai vender isso, para quem você vai direcionar isso. Então, a gente tem que conhecer o nosso consumidor, né? Quando você fala Eita! que entender Calma que aí. Oi, deu uma Ana. falhada. Oi. Caiu e voltou. Tá tudo Caí e bem. voltei. Vamos lá. E você tem que entender para quem. Senão você, por exemplo, vou fazer uma analogia. Você tem um arco, uma flecha, você sabe atirar, mas você não tem um alvo, então não adianta nada, né? Você tem técnica para atirar, você tem uma seta linda lá, uma flecha linda, mas cadê o alvo? Onde que você vai botar isso, né? E então, assim, essa pesquisa eu achei muito interessante, que ela foi de. Foi, na verdade, foi uma parceria com o Instituto Acatu e com a Pacto Global da ONU, que são instituições que pensam justamente nessa parte do consumo consciente. E eles fizeram essa pesquisa muito local, com consumidores brasileiros. Então, é com os nossos consumidores, com as pessoas que estão comprando o nosso serviço, nosso produto. Então, achei muito interessante saber que, por exemplo, ó, o primeiro dado aqui, olha, 60% dos consumidores brasileiros mudaram o estilo de vida nos últimos anos com o intuito de reduzir seu impacto no meio ambiente. Ou seja, mais da metade da população, né, dos consumidores brasileiros mudaram. Então, é um dado muito legal, né? Isso tem vários motivos. Um deles é o home office, né? As pessoas começaram a pensar, nossa, eu posso trabalhar e ter qualidade de vida, né? Eu posso não perder tanto tempo no deslocamento, né? Eu posso usar mais tempo para mim, né? Vai sobrar mais tempo para mim com isso. E vários outros fatores, né? Outro dado que eu achei assim, esse eu achei acho que o melhor. Não, o melhor é o último. 95% dos consumidores brasileiros esperam
que a empresa que oferece para eles produtos e serviços, ou seja, nós, sejam mais ecológicas em seus produtos e em seu funcionamento, ou seja, em seus processos. Então, o consumidor espera essa atitude sua, que você seja mais sustentável, né? Ele, ou seja, aí vem para a terceira, que eu acho que é a melhor. 67% deles estão dispostos a pagar mais por marcas e produtos que ajudem a sociedade e o meio ambiente. Olha só. Então, só aí nesses três itens, tem várias coisas aí que a gente pode usar, né, no nosso ateliê aqui, na nossa prática, né? Bom, em primeiro lugar, a gente tem que vai falar sobre as práticas, né, sustentáveis que a gente pode ter aqui, fáceis no nosso dia a dia. Mas, assim, em que essas práticas vão impactar, né, no nosso negócio realmente? Então, para pensar que o seu compromisso ambiental, ou seja, você ter práticas sustentáveis no seu ateliê, no seu dia a dia, já é ótimo para você. Mas você imagina que você vai tornar isso uma vantagem competitiva no seu negócio. O que que isso quer dizer? Vão haver duas empresas que fazem o mesmo produto, a pessoa faz um caderno lá igual ao seu, tá? Lindo igual ao seu, com os mesmos materiais, tudo a qualidade igual. Só que você tem práticas sustentáveis, usa isso para fazer o teu produto e usa isso como conteúdo, ou seja, você compartilha isso, porque não adianta também você fazer e não falar para o teu cliente. Você tem que fazer e tem que botar lá. Né? Você tem que mostrar para ele o que você está fazendo, como você está fazendo, né? Porque o que está por trás, o cliente só vai saber se você compartilhar com ele, né? Então, aí a pessoa vai escolher qual. Se ela é dessas pessoas aí, que é os 95%, ou seja, quase total, né, dos consumidores brasileiros, querem uma empresa que seja mais ecológica, elas vão escolher você, porque você tem uma prática sustentável na tua produção, no teu dia a dia. Então, isso vai se tornar uma vantagem competitiva para você no mercado, né? Mas para isso você precisa primeiro fazer, segundo, compartilhar, tornar isso um conteúdo, que é um conteúdo, gente, que também vai trazer só vantagem para você, porque qualquer coisa que você coloca de sustentabilidade tem uma projeção assim incrível, né? Em todas as redes sociais. E eu Bom, acho, sim, vou só pedir um espacinho aí claro. para falar, porque eu acho que quando você foi se apresentar, né, você falou muito que você merece 10, que você vem buscando várias coisas há muito tempo, e é verdade, a gente sabe disso, assim, talvez eu me sinta mais próxima de você, mas eu acho que todo mundo que te acompanha já teve oportunidade de te ouvir, te ver, de te acompanhar, sabe detalhes, né, dessa sua visão sustentável do mundo, assim. Tem coisas que eu acho que você nem compartilha. Eu não sei se todo mundo sabe que você não come carne, né? Que você. Eu não sei, assim. Eu acho que você até não compartilha um monte de coisa. Eu sei mais pelas nossas conversas, nossa proximidade. Mas o que eu acho legal da sua fala e da sua apresentação é o quanto isso é coerente, né? Você não se tornou sustentável porque você começou a trabalhar com papel e aí você entendeu que o papel. É fácil de, sei lá, de reciclar e você poderia fazer isso. Você vem, né, de uma trajetória de sustentabilidade muito mais interna, né? E isso é coerente. Então, quando você fala que a gente tem, né, a gente tem um compromisso, a responsabilidade de sermos sustentáveis, isso é fato. Por isso que eu falo que eu acho que eu não mereço nem 6, porque eu acho que eu tenho muito que melhorar, tanto na vida pessoal, mas eu acho muito importante que. Ok, é uma vantagem competitiva, mas a gente tem que ser coerente na nossa comunicação, né? Não adianta você querer enganar o consumidor, fingir que você é sustentável, mostrar uma coisinha que você faz, isso aqui, sabe? Não cola, né? A gente não engana as Não. pessoas. Não acreditem que vocês podem enganar as pessoas. Ah, deixa eu fingir que eu reciclo uma embalagem. Não, acho que isso tem que ser muito genuíno, tem que ser muito coerente. E tem que ser uma transformação também de dentro, sabe? Acho que é legal trazer isso, porque muita gente me pergunta assim, ah, mas como é que eu comunico? Quando você não tem dificuldade de comunicar. Você aprimora a comunicação. Agora, quando você está comunicando uma coisa que você não é, aí é difícil pra caramba. Aí é mais difícil. Raramente alguém acredita, assim, né? Faz sentido para outra pessoa, chega lá como você gostaria. Então, queria só trazer isso, assim, muito legal isso de.
de você trazer essa visão de negócio também na sustentabilidade com essa pesquisa incrível. Fiquei bem Eu impressionada com os também, me impactou também. Mas entender que a gente tem que ser coerente também na gente, sabe? Eu não fico por aí falando de sustentabilidade porque eu não me sinto uma pessoa coerente para falar disso, sabe? Eu não me sinto que eu estou no meu lugar de fala para poder falar isso. Tanto é que essa parceria é para trazer isso de tão importante que eu acho, mas que eu ainda não consegui ser essa pessoa, né? Então, acho que a gente tem que buscar essa coerência. Isso é muito importante. Se não fizer sentido, você não vai fazer só porque é uma vantagem competitiva, entendeu? Tipo, acho que a gente Você tem vai que. fazer também é uma vantagem competitiva. Isso, Então, é assim, isso. é isso. É um bônus. Mas, assim, Tê, eu acho que você. Vamos aumentar essa sua nota aí, porque você fez. Você, assim, Tê, gente, vamos falar. A Tê, ela ficou ali no meu pé, porque ela queria um curso de reciclagem de papel no Bora. Ela achava importante. Ela, quando me conheceu, ela achou. Ela, ou seja, o seu engajamento é muito maior do que você acha, entendeu? E não é pelo fato de É você mais não pela fazer minha ação, isso é. Eu acho que isso, isso. eu acho que eu entendo total o valor. Logo eu agarrei você no laço, vem cá, mulher. Bem, fiz a Ana Fiorani fazer uma live assim que eu conheci Minha ela. primeira live, gente, foi assim, ó. Me trancou lá no, no, numa sala lá no ateliê. E vamos fazer uma live. Mas eu acho que de atitude mesmo, sabe? Eu sou uma pessoa que como carne todo dia, eu produzo muito lixo. Mesmo tendo minhocário em casa, eu ainda produzo muito lixo. Criança, brinquedo, plástico. Eu não me considero uma pessoa sustentável, é fato, entendeu? Tipo, eu não vou mentir. Mas eu entendo que eu preciso melhorar, eu quero essa busca. Hoje ainda não, eu não consegui encaixar ainda isso de uma forma que eu consiga fazer, sabe? Eu sou ainda um pouco. Vamos usar a Teresa como exemplo. Eu, Me use. quando conheci a Teresa, ela não tinha tantas práticas sustentáveis como ela tem hoje. Eu vejo nesse tempo que a gente se conhece, você tomando ações muito mais efetivas, com relação ao seu dia a dia, tanto de casa quanto do ateliê, com relação à sustentabilidade. Você pode achar que ainda é pouco, porque a sustentabilidade é que nem tatuagem. Quando você faz uma, você fica querendo fazer um montão. Quando você faz a primeira ação, você começa a querer fazer outras, começa a querer fazer mais. Você acha que está fazendo pouco, você acha que pode fazer mais, porque você sabe do potencial que tem para fazer mais. Mas, por exemplo, você hoje em dia, você tem plantas na sua casa, você tem minhocário. Eu sei que você se preocupa com essa que você. Eu sei que você tem um restaurante vegetariano que você pede comida de vez em quando. Eu sei que você tem isso em você, isso já A está em gente você. quase não usa carro, né? Escolhi um lugar para morar perto da escola, Olha porque é o só. trajeto que eu faço. Não, eu faço, é porque realmente eu acho, é aquela coisa de ignorância é uma bênção, né? Quanto mais você sabe, mais você se culpa, né? Mais você. Porque eu sei o tanto que eu ainda posso melhorar, né? Mas sim, eu acho que tudo bem, Ana. Vamos transformar essa culpa num agradecimento de você estar conseguindo fazer isso e uma promessa de tentar fazer mais no futuro. Mas, assim, eu já vejo uma melhora, assim, incrível nesse sentido, né? Você está muito mais sustentável hoje em dia. Olha as plantas no seu apartamento. Valeu. Ah, eu até coloquei mais hoje aqui em cima Gente, cheia da de plantinhas agora, uma mais linda que a outra. casa. Ó. Tá no detalhe, agora não dá pra ver, Fix. Calma aí, deixa eu ver aqui. Oxigênio e energia circulando aí a mil. Jorge vai me matar, porque eu vou mudar aqui, ó. Não liga Vai comigo, não, ver. Jorge. Ele Olha, tá na tá moral. linda. Ele Tá tá rica, linda, é linda, linda. maravilhosa, gente. Tô. Tá uma árvore. Olha só. Então, assim, é normal a gente se culpar. Gente, culpa. Acho que a mulher já é cheia de culpa, né? Mãe é cheia de culpa. Agora a gente vai ter culpa também com relação à sustentabilidade? Não. Vamos fazer o que é possível, o melhor que a gente conseguir dentro das nossas possibilidades, sem deixar nenhum outro setor da nossa vida com lacunas, entendeu? Isso é muito importante. Eu acho que, com relação a essa pesquisa, tem muita coisa ainda para ser falada que a gente pode acrescentar. Eu, por exemplo, falaria que, quando você incorpora essa questão da sustentabilidade no teu negócio, você acaba criando uma experiência de compra diferente para o teu cliente.
entendeu? Porque não é a mesma coisa você comprar de uma pessoa que você não tem nenhuma não afina com a ideologia da pessoa. Porque a pessoa que vê aquilo, por mais que ela não faça nenhuma prática sustentável, ela quer comprar de você até porque ela sabe que você faz. Então, ela vai estar fazendo uma prática sustentável através de você. Vai ser uma experiência de compra que ela vai acabar trazendo isso, trazendo esse cliente, fidelizando esse cliente para você. E É isso é verdade. muito importante. É a conexão, né? Que eu falo que é tão importante. Você consegue se conectar com esse valor. E eu acho que ainda entra uma coisa, né? Que tem muito a ver com essa pesquisa. É 60% estão pensando em atitudes mais sustentáveis. Porém, 95% exigem que a empresa que eles compram seja sustentável, né? Eu acho que é a mesma Aí coisa. Comprar de uma empresa sustentável, você vai poder falar: ah, eu comprei isso aqui porque a empresa é verde, porque sei lá o quê, porque... então, para pensar que esses 30%, eles nem não é que eles queiram fazer alguma coisa, eles querem que você faça e eles paguem por isso, tá bom, não tem problema. É engraçado isso, né? É o que a gente chama de greenwash, né? Que são aquelas pessoas que Alguém até colocou aqui. Ah, foi Jorge que colocou, ó. Colocou no meu é o nome. greenwash, exatamente, exatamente. Greenwash. Então, mas olha só, gente, como é importante você, além de fazer as práticas, vocês também registrarem isso, porque compartilhar suas práticas não é para você sair bem na foto, para você, ah, a pessoa, ah, eu sou a pessoa. Não. É porque isso vai disseminar também essas práticas. Outras pessoas vão passar a fazer, entendeu? E é uma, além disso, é uma forma conveniente, assim, amigável, né, de você educar as pessoas, né? E além do seu cliente, né? Você está educando outras pessoas. Você quer ver Você está dando uma. exemplo, né, Ana? Você está dando exemplo. Exatamente, que é a melhor coisa. Que exemplo. O meu podcaster dessa semana foi falando, assim, tentando fazer uma conexão, eu fui falar sobre compartilhar pessoal, profissional. Você compartilhar sua visão sustentável, seu valor, isso é muito importante, bom, não é errado, não é ficar expondo a sua vida pessoal. Pelo contrário, é você conectar, é você compartilhar, é você, inclusive, educar, né? Muito bom. Exatamente. Ele falou em educar, eu lembrei de uma coisa. Ontem eu estava vendo uma live sobre o. Pode falar o nome da rede? Aquela rede dos vídeos curtos? O TikTok. Acho que pode. Não sei, não. Se Pode? cai. Vamos ver Aquela agora, se cai. rede dos vídeos curtos, que agora pode fazer vídeos longos. É o toque-toque, né? O Toque-toque. TikTok, é. Então, porque é uma pessoa que trabalha, inclusive, lá, que estava falando que o foco deles agora é educação, tá? E eu vi isso muito claramente, porque eu estou na rede agora, eu entrei lá há pouco tempo, coloquei uns vídeos e tal, e foi muito interessante, porque eu já tinha notado isso antes do cara, do funcionário da rede falar, do toque-toque. Eu coloquei vários vídeos que nem eu coloco no Reels, mostrando meus produtos, mostrando alguns processos e tudo mais. E aí eu fiz um vídeo semana passada, porque eu estou fazendo um trabalho numa empresa aqui no Rio com as bombinhas de semente. E eu fiz um tipo um mini tutorial rapidinho com a minha narração, na minha voz, ensinando a fazer as bombinhas de semente. Tereza, viralizou. Tipo Que assim, eu tinha 200 e poucas visualizações nos meus outros vídeos. Ele, assim, tipo, o primeiro dia, 6 mil em poucas horas. Foi assim, sabe? Viralizou, foi uma coisa. E eu fiquei impressionada. Eu falei, gente, tá vendo? Eles querem que a gente ensine as coisas, né? E eu fiquei pensando, gente, imagina o alcance que teve, né? Esse mini tutorial bobo de bombinha de semente. Aliás, eu vou pedir para Amanda pegar as bombinhas de semente para mim, Amanda, para mostrar aqui para Tereza. cara, e muito Eu legal, essas. né? Essa sua fala, Ana, é tão bacana, porque você vê, né? Eu te conhecia 2 anos atrás e você, assim, usava o Instagram, mas não tinha noção, né, da potência Não, dele. E agora tu não. tá viralizando no TikTok. E olha só que... Eu Eita, fiquei feliz. falei, falei! E olha só que Ah, é. legal. Um assunto que você sempre quis que transbordasse, mas você não tava... Olha só como é que a Ana queria que transbordasse. Não tava errado, gente, mas... Ah, toda vez que eu tenho oportunidade, eu vou lá dar uma aula de reciclagem, pessoalmente, presencialmente, de graça, porque isso é um valor meu e tal, papá. Beleza. Quando é que você ia conseguir dar para 6 mil pessoas, né, essa aula? Nunca.
Nunca. A Cassandra, ela até falou aqui, ó. A Cassandra tem uma filha chamada Anitta, ó. Minha filha já reproduziu na escola com os colegas. Olha que legal. Uau, que A barato. Cassandra tem 14 anos, então. E é, essa rede tem mais jovens, jovens. Tem mais entrada nessa galera. Não, para você ter uma ideia, assim, tem uma menina que é de São Paulo não, de Minas, que é do projeto PPP, a Júlia, que é uma fofa, ela é protetora do planeta. E nós fizemos uma live ensinando a fazer. Olha, eu, Cassandra, eu quero ver esse vídeo, viu? Eu quero ver isso. Usar o seu vídeo, bem, na aula de Olha, global lá na que escola. delícia, que Tá vendo? delícia. Viralizou na escola da Anitta. Maravilha, estou feliz já. E essa menina Julinha, ela fez esse projeto. Eu vou parar de colocar os Olha, comentários, você fica mas é porque é maravilhoso, Aline, maravilhoso. olhando. Olha, ele te conheceu por causa de um vídeo de bombinha. Parei, parei, parei. Parou, parou. E eu não vou mais parar para comentar eles, não. Mas foi muito interessante o trabalho com essa menina, porque ela também, ela tem esse Instagram de pequenos protetores do planeta. Ela foi fazer oficina de bombinha de semente em escolas. Enfim, o negócio disseminou de uma forma, assim, muito gostosa. Ela fez o dia a dia da bombinha de semente, que foi muito legal também. Massa, E muito eu massa. achei isso incrível. Eu pedi para a Amanda pegar as bombinhas de semente para mostrar para vocês como assim. Eu fiz uma bombinha de semente que eu nunca tinha feito, que inclusive a Julinha pediu para eu fazer. Ela fez com a quinoa. Eu nunca tinha feito com quinoa. E a quinoa, gente, é ridícula. No dia seguinte ela já brota. Ela é muito rápida, mais rápida que a chia, porque a chia em 3 dias sai o brotinho. A quinoa é no dia seguinte, ela não espera, não, ela vai E a quinoa embora. é super fácil, né, de conseguir também. A chia, acho que é até um pouco mais difícil. Não sei se eu estou errada. Eu acho que agora É igual. essas sementes estão todas muito em alta, né? Porque descobriram realmente os benefícios delas. Então, Ó, a bom, Jussara está pedindo o link. Jorge, se você conseguir achar aí no TikTok da Ana, coloca o link aí eu para a galera. posso fazer um story. Eu vou fazer um story mais tarde, porque inclusive teve uma empresa que liberou agora um livro, um e-book gratuito. É sobre sustentabilidade pós-pandemia, aplicado a empresas mesmo, entendeu? Então, e aí eu quero disponibilizar esse e-book para vocês. Eu vou colocar o link lá no meu story, vou passar para ter também para ter poder colocar no Jorge. dela, que eu acho super importante, né? Quero. Bom, aí vamos falar aí sobre algumas dicas de ateliê. Vamos falar uma coisa mais palpável agora, né? Um pouco de ação, né? Porque eu acho que é importante. Atitudes. É, exatamente. Eu já falei algum tempo atrás sobre um buscador de internet que é ecológico, que ajuda. Na verdade, ele reverte para várias ONGs que fazem plantação, fazem reflorestamento, tá? Que é o Ecosia. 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 Ele é um buscador igual ao Google, tá, gente? Vocês podem colocar lá nas configurações do computador, do celular, para ele passar a usar ele ao invés do Google, tá? O Google não acha ruim, fica tranquilo. Ele é um buscador idêntico ao Google, tá? E você pode, com isso, você já dá uma ajudada assim, sem fazer força. Você só muda ali na configuração. Maravilhoso. O que eu queria falar, assim, muito local com relação à encadernação. É para a gente se desobrigar dos tamanhos padronizados. Eu acho que essa é a primeira atitude que a gente tem que ter com relação à encadernação. Se desobriguem dos tamanhos A5, A6, etc. Façam nos tamanhos. Muitas vezes as coisas vêm para vocês nos tamanhos. Por exemplo, eu tive muito orgulho de preparar minha aula, que eu vou dar uma aula presencial amanhã, a primeira, depois de tanto tempo. Eu tive muito orgulho de preparar o material da aula de amanhã todo. Com aparas que eu recebi da minha distribuidora de papel. Tá aqui, ó, tá tudo pronto para amanhã, para aula, olha, e tudo feito com apara, totalmente. Massa. Se desobriguem dos tamanhos, invistam nos minis. Gente, mini vende muito e você reaproveita todas as sobras do seu ateliê. Qualquer pedacinho, qualquer apara de papel vira um mini caderno, qualquer pedacinho de couro que sobrou de qualquer outro material, vira uma capa. E, gente, você coloca
para vender junto com os outros, ou até dar de brinde numa encomenda, é um sucesso. As pessoas ficam loucas. Hoje em dia, os minis em qualquer setor, né, são um sucesso. Qualquer coisa que você faz o mini, é um sucesso. Eu vou ser sincera com vocês. Vocês podem olhar lá no meu Instagram, geralmente eu faço as coisas, até encomendas mesmo, eu faço a encomenda, aí sobrou o material, eu faço um menorzinho, não tem uma vez que o cliente que fez a encomenda não compra o menorzinho combinando. Não tem uma vez, Ah, entendeu? o povo E eu reaproveitei. adora o combinadinho. E eu reaproveitei, porque aquele mini, qual é o tamanho do mini? É o tamanho do papel que sobrou. O tamanho que sobrou do papel sem nenhuma, sabe? Não fiz nada, só refilei para ficar tudo no mesmo tamanho, acabou. Entendeu? Qual é o tamanho? Qual é o papel? Ontem eu tava usando um brinquinho que foi até a Camila, uma Borete que fez, me deu, que é assim, ridículo, né? Desse tamanhozinho aqui, ó. Eu Super mini. tenho aqui. Só põe o ganchinho para colocar o coisa. Um sucesso, um monte de gente comentou nos stories. Eu nem mostrei ele, mas todo mundo viu e comentou e falou que era lindo. E com certeza é uma para, porque é um pedacinho de couro com um pedacinho de papel. Exatamente. E vende muito. Eu digo isso assim de cadeira. Você não vê as coisas quando você faz o post-it, gente. O post-it que você faz há anos, você ensina o post-it. E ele é sempre extremamente bem aceito, muito visto, muito feito, muito comprado, muito comercializado, né? Por quê? Não é só porque ele é um post-it, é porque ele é mini, ele é pequenininho, tudo que é pequenininho vende muito. Então, usem, eu não vou ler comentário, usem essas aparas que vocês têm, depois eu vejo tudo. E produzam essas coisas, porque mini está muito em alta, tudo mini está em alta. Você vai numa perfumaria, tem o vidro de perfume grande e o mini. Tu consegue comprar o grande e não comprar o mini para botar na bolsa? Não consegue, Né? entendeu? Bonitinho, mas fofinho. Exatamente, tem que botar mamãe filhinho, é incrível. É Então, exatamente o que usem isso. a Tati falou aqui, ó. Eu criei o mini da versão do meu carro-chefe aqui no Jacriarte, foi um sucesso. Caderno mãe e filho journal. Isso mesmo. Exatamente, exatamente. É isso, né? Então, isso é super sustentável, né? Você está reaproveitando, você vai ter material até o final. É o que eu falei, sobrou papel que você cortou para fazer aquela encomenda, e a encomenda sim você vai fazer no tamanho que o cliente quer, né? E aí o papel que sobrou, você vai dobrar e vai fazer o outro, né? Boa. E tem um set que eu fiz há um tempo atrás, com watercolor na capa, que todo mundo adorou. Nossa, aquele caderno foi assim, eu postei e vendeu os três, assim, para a mesma pessoa. E aquilo ali eu peguei assim, uma para que veio da distribuidora, botei em cima da mesa, porque eu sempre, quando você fica mais assim, sustentável, você acaba começando sempre pelo material e nunca pela ideia. Você alia a ideia Às E eu vezes joguei. ela é, né? Ela é o propulsor da. Ela emerge dali alguma coisa. Aí eu joguei aquela para, assim, que era até um papel compridão, fino e comprido, e falei assim. Eu vou usar esse aqui até o final. O desafio é esse. E aí eu fiz um caderno comprido, um menorzinho e um que ficou entre um híbrido entre o A5 e o A6. Deu esses três com o watercolor que eu já tinha feito. E aí o pequenininho não tinha papel suficiente para fazer um miolo grossinho, que eu gosto de caderno gordinho, né? E aí eu falei assim, ah, que eu vou fazer? Veio uma sobra de papel vegetal. E aí, eu intercalei o papel vegetal com o pólen, que era a para. E, gente, a cliente ficou apaixonada, porque ela falou: Nossa, mas esse vegetal foi tudo, porque aí eu faço o desenho, eu fiz uma colagem e fica aquela transparência, não sei o quê. É isso. As Massa. pessoas se. A gente se coloca muito no padrão, né? Essa semana eu estava revendo um vídeo que a Camila, da minha encadernação, que ela fez, eu vou até mostrar Sim. aqui. Me encadernação. Minha encadernação criativa. Eu recebo muito isso, né? Que são as aparas, principalmente o papel que eu uso para marmorizar, né? Vem essa tira, assim, né? E ela, eu falei, ah, vou fazer caderno fininho assim, é legal também. Mas o que que ela fez? Ela fez um caderno grande, só que eram três tiras dessa costuradas, dobradas e costuradas juntas, entendeu? Eu vi, muito Então. legal. Eu já vi um outro encadernador também de São Paulo fazer isso. E é muito interessante. E aí ela botou umas cores diferentes, ficou legal, entendeu? Ela fez uma brincadeira, ela fez um livro, na verdade, não foi? Isso, ela Um fez desenho.
Exatamente. E foi um caderno grande, ou seja, podia ter sido um caderno grande. Você pode fazer um caderno grande com isso aqui, três vezes isso aqui vai dar maior que o A5, né? Aqui tem até papelão junto. E Verdade. vai ficar lindo se você fizer colorido, diferente, né? Eu acho Não, que e vai ser um pensando produto. agora, se você quer fazer isso em branco para vender, né? Aproveitando as aparas, tem esse valor sustentável e você ainda pode criar uma função diferente para isso, né? Imagina esses Exatamente. três, é para usar como? É planejamento diário, planejamento semanal, planejamento, sei lá, né? Você pode pensar. Pode virar um planner assim, desmontado, meio que desconstruído, né? E vai ficar incrível. Já Vida pensou? pessoal, Você pode. trabalho, filhos, para uma mãe, por exemplo, né? Ela organiza as coisas dela de acordo com as. Você pode Interessante. dividir por cor, né? Não se prenda, por exemplo, às vezes você tem um restinho de papel verde, um restinho de papel azul, junta os dois, faz intercala, junta um papel transparente também, junta e aí bota o branco também, faz um miolo de cada cor, um miolo de cada papel. Isso é super interessante, as pessoas adoram, entendeu? Você compra um reciclado para fazer a capa ou para fazer a folha de guarda, enfim. Dá esse mix mídia, essa coisa de mix está muito em alta, né? Muito mesmo. E você acaba reaproveitando tudo. A Paula lá de Portugal e já estou com o cérebro explodindo. Você sabe, Ana, que nessa mudança, eu né? Imagina, né? Mudança, você pega tudo, você né? Nem lembrava que tinha. Exato. Aí eu fui contar todos os papéis que eu tinha, né? Soltos, fora os organizadinhos, né? A última compra que eu fiz, meu estoque lá bonitinho, tinha um monte de papel e um monte de canto, né? Um monte de buraco e tal, e caixa. Aí juntou tudo. Minha primeira pensamento foi: ai, meu Deus, vou jogar tudo fora, né? Esse negócio de jogar fora. Nesse isso. Aí o segundo: não, não posso jogar fora, né? Aí vem meu. É tipo o diabinho assim, ó. Joga fora! Se livra! Aí vem o anjinho. Um em Não, cada. pode jogar fora. Aí o meu segundo pensamento: vou doar, vou doar. Vou perguntar se alguma aluna daqui de Pernambuco quer. Aí eu: cara, mas como assim você vai doar? É o seu matéria-prima, do seu trabalho. Você é criativa, você pode fazer o que você. Peguei uma caixa, coloquei todos os aparos, tá lá na. Vai tudo para casa nova. Vambora. É isso aí. Eu também dei uma arrumada aqui, assim, a vantagem é que como eu reciclo, muita coisa que eu vejo que não vai ter possibilidade ou que já tá, né, muito amassado e tal, eu jogo lá que eu tenho um cesto, gente. Igual o cesto de roupa suja, é cesto de papel para reciclar, porque eu recebo também das amigas e tal. Ele agora tá até um pouco cheio porque eu estava operada, né? E aí agora que eu vou, o tempo também aqui ficou ruim, agora que eu vou voltar a fazer reciclagem. Então ele está meio cheio, mas eu já vou esvaziar ele lá. Bom, Massa, gente, vamos vou aproveitar falar então. Quem mais não deu algumas ações aqui. joinha, dê joinha aí para nos ajudar, gente. Quem está gostando aí dessa aula. Dei um joinha aí. Uma coisa que até outro dia a Valéria colocou e eu achei super interessante é que a gente usa imã, né, às vezes para fazer o fechamento dos cadernos, ou quem faz caixa também usa, né? E a gente compra aquele imã super poderoso para poder botar por baixo lá embutidinho. E a Valéria deu uma ideia ótima. Ela bota esse imã super poderoso de um lado e do outro lado, ao invés de colocar um outro, ela coloca as lâminas do estilete Estilete que quebradas. você quer, eu já vi isso. Que É, eu achei super interessante. Primeiro que não é redondo, que, gente, vamos falar que emburacar um redondo é chato pra caramba. Não, e é fino, né? É bem mais fino É, exatamente. E é a. fininho, eu coloco até duas e fica ainda fino, e é corte de canto reto, maravilhoso para você embutir, vai lá, coloca e dá um resultado bacana. E é uma coisa que a gente, inclusive, tem que ter muito cuidado na hora de descartar, né? Chato, você tem que colocar numa caixinha bem embalado. Eu aviso o rapaz da. Eu falo, moço, isso aqui é lâmina, estilete, não sei o quê. Eu aviso ele para não ter problema. E eu ia falar com relação à reciclagem, as pessoas realmente ficam muito. Quem vê minha aula, vê lá. Reciclar, realmente, gente, é uma lambança mesmo. Dá para fazer pequeno? Dá. Eu conheço muitas pessoas, principalmente lá na Europa, que fazem em telinhas piquititinhas no apartamento e isso dá super certo e vendem até, viu? Vendem até. Mas não dá para fazer o papel? Faz a bombinha de semente.
Eu vou só falar uma coisa para vocês. Essas bombinhas que eu tô fazendo para levar para um restaurante que eu conheço já desde a época que eu fazia design de interiores. E eu tô levando para que ele quer comprar as bombinhas para deixar para os clientes dele. Imagina o cliente levar uma bombinha de semente de quinoa, que é um restaurante vegetariano. Ele vende quinoa lá. Olha que legal. Ah, uma de chia, que ele vende um negócio de chia. Sabe? E aí eu tô levando para ele até essa leva, tipo, gratuitamente, mas a gente já fez negócio com isso antigamente. E as bombinhas de semente sozinhas já são um negócio. É As verdade. pessoas já querem comprar, Acho entendeu? que é o fato de você realmente se preocupar com esse resíduo, né? Esse resíduo não vai virar nenhum produto, você não consegue fazer um brinquinho, um mini, não quer, bababá, seja para vender ou para dar de brinde. Cara, então o que que eu vou fazer com isso, né? Você pode também ter a atitude de entregar para alguém que use isso de uma forma, Sim. né, que recicle e tal, se você não quer fazer, já é ótimo, né? Você está passando para frente uma matéria que vai ser reciclada. Mas se você quiser fazer, gente, Ana, você tem algum vídeo que você ensina aberto assim? No Bora Encadernar tem um curso completo, né? Tanto de reciclagem quanto da bomba. Mas no seu Instagram você tem alguma coisa que Da ensina? bombinha? Não, reciclagem Então, é papel, reciclagem. reciclagem de papel. Qualquer pessoa que me mandar direct, eu mando o curso compacto que eu tenho, um curso compacto que a pessoa pode acessar, tá? Ótima dica, então. Gente, ó, presta atenção que a Pode. Beatriz Galdino aqui, ó, ela queria saber mais sobre reciclagem de papel. Não sei como funciona. Bom, primeira coisa, Beatriz, você tem o Google ou o Ecosia? Melhor pelo Ecosia. Sei lá que eu falei certo. Coloca Não, lá, pode. como reciclar papel. Tem muito conteúdo na internet. Claro que, né, Tem. não é da Ana Fiorani Maravilhosa. Então, se você quiser o da Ana Fiorani Maravilhosa, você manda um direct para ela, Fiorani Crafts, Jorge, coloca aí nos comentários, que ela vai te mandar um vídeo, porque é um valor dela. Ela quer ensinar reciclagem de papel para todo mundo de forma gratuita. E a Ana é fantástica, gente. É incrível a aula dela, é super detalhista, muita propriedade, faz isso há muito tempo. Então, é uma pessoa também super acessível. Você fez, teve alguma dúvida, não deu certo, é uma pessoa que você pode, Pode mandar. que ela tá lá. Isso aí. E é isso, tá? Ah, quero me aprofundar. E aprofundar, minha filha? Vamos estudar, bora investir, né não? Agora, para você começar, tem muita coisa gratuita boa, inclusive um curso Pocket. Pocket Eu Me, acho. também Acho que. Ana É, eu Fiorani. acho, inclusive, começa lá na rede vizinha, lá no Tok Tok. Toque, toque. Faz a bombinha, porque a bombinha já vai te familiarizar com a pasta da reciclagem, porque é aquilo ali, tá, gente? É água e papel. Existem outras possibilidades? Existem, tá? Inclusive, eu tô para gravar um curso para a gente fazer papel com fibra, misturar para com fibras vegetais, sabe? Com plantas. Ah, eu Gente, o acho papel tão lindo esses fica. papéis, acho lindíssimo. Não, mas eles têm uma qualidade também superior, entendeu? Dependendo da planta, dependendo da fibra, você consegue fazer aquarela, você consegue fazer várias coisas. Tem um estudo sobre o uso do CMC também no papel artesanal, que também torna o papel mais resistente. Enfim, tem várias coisas que eu estou querendo até gravar para montar um plus, assim, uma coisa mais refinada, para quem já recicla, poder refinar aí as técnicas. Eu acho que é bem legal. Olha aí, cobrem da Ana, viu? Mandem direct também. Cadê o curso, Ana? Eu não, Eu agora eu cobro, mas montei. só eu não tá dando certo. Quem sabe, né? Agora eu montei uma salinha e tal para poder fazer essa gravação com mais tranquilidade. Ficou pronto agora. Eu investi no equipamentozinho para poder. Vamos lá. Uma pergunta aqui, Ana, antes de você continuar. Como você armazena as bombinhas? Então. Se você quer para vender, por exemplo, você tem que faz num dia quente, deixa ela secar no sol, tá? Porque o que que acontece? Ela tem que secar muito rápido antes da semente germinar. Então tem que ser num dia bem quente mesmo. Você não pode aquecer ela, né? Senão a semente também danifica. Então o ideal é você fazer bem cedo num dia quente, deixar ela secando o dia inteiro no sol. Ela vai estar bem sequinha, ela fica leve e durinha. E aí você pode embalar. De preferência num saquinho de papel, tá, gente? Ou numa cestinha. A Dani, da Morena Pequena Ateliê, ela ensinou a fazer uma cestinha de papel, com sobra de papel.
com barbante para botar a bombinha de semente, que é a coisa mais fofa. Vai lá no IGTV dela que tem, tá? E aí você pode dar de brinde, porque aquilo ali só vai voltar a ficar ativa, aquela semente, depois que você umedecer novamente, tá? Agora, se você for fazer para poder germinar diretamente, é só você fazer ela molhadinha, deixar a bolinha lá em repouso, perdão, e ela vai começar a germinar em poucos dias, dependendo da semente, tá? Tem sementes que duram que são mais rápidas, assim, como eu falei aqui no dia seguinte, é ridículo, e a chia em 3 dias, o alpiste, que a gente usa muito até para fazer as bombinhas, que é aquele tipo um capinzinho, e aí para fazer aquele capim para o gato comer, né? Ele adora. E se cortar, pode fazer suco verde, fica maravilhoso também, tá? Ana, deixa eu só perguntar aqui para o Jorge, que ele está vendo a gente. Pergunte. Ele incluiu aqui bombinha de semente. Eu estou achando que é seu vídeo. Quer aproveitar então que ela está fechando esse assunto da bombinha, Jorge? Bota. Agora é para compartilhar? O que é essa ideia? Eu estou aqui imaginando só. Espero que ele esteja me ouvindo. Ele resolveu ir para a sala hoje. Ah, é? Estou sozinha aqui no meu ateliê. Me abandonou. Aí, Mudou olha. de departamento. Calma aí. Acho que vai dar bom. Acho. Oba. Oi, Olá. Jorge Henrique. Oi. Vou tentar Diretor. fazer aqui. Deixa eu ver se eu consigo. Não sei se eu consigo, não, aqui. Tenta aí. Vou Só testar para dar aqui. um Spoiler. Eita. Ah, será que aqui, peraí. Bom. Ih, gente, eu acho que foi uma tentativa aqui meio errada, hein? Não É, apareceu tem um que para tá. compartilhar aqui. Já dou uma olhadinha de novo, Tá beleza? certo. Tá ótimo. Não, beleza. Seria ótimo. Então, continua, Ana. Vamos lá. Bom, eu falei, invista nos minis. Eu queria falar uma coisa também, que essa semana eu tive uma visão de uns vídeos de outras pessoas. Travou aí, gente? Não, tô ouvindo, tá tudo certo. É, a imagem ficou parada. É sobre a obsolescência programada. Essa palavra é feia, né? Obsolescência programada, né? É porque a gente se depara com isso o tempo todo, né? Não tem jeito. A tecnologia realmente ela tem um avanço rápido e a gente acaba tendo que trocar às vezes equipamento porque ele fica obsoleto. Só que a obsolescência programada, a gente tem que entender que ela é uma decisão de quem faz o produto, né? E isso a gente pode aplicar, inclusive, na encadernação, né? Por exemplo, se você faz um caderno para ser usado, por exemplo, num congresso, né? Um caderninho para ser usado num congresso, para dar um brinde num congresso. Ele vai ser usado durante no congresso durante 3 dias. Você pode fazer a lombada dele de papel? Teoricamente, sim, porque ele não vai ter. Você está me ouvindo? Estou ouvindo, tá tudo certo, tá todo mundo ouvindo, tá tudo É bem. porque a imagem ficou congelada agora. Ah, é? Não tá vendo, não? Eu mexi assim, ó. Tá não? Não, tá aquelas 3 telas, você e o Jorge ainda. Não, o Jorge saiu, eu que tô aqui, tá É, tudo ficou congelado. certo. Vocês estão vendo, né? Eu e a Anne ouvindo bem a Ana, né? Então tá Coloca aí. bom. Então vamos lá. E a gente sabe que, dependendo do material, ele vai ter maior ou menor durabilidade, né? A gente sabe que uma lombada feita em tecido ou em revestimento próprio para encadernação, tipo safira, alguma coisa assim, ou até no couro, né? Para quem usa couro, ele vai ter uma durabilidade maior, né? Então, assim, até na encadernação a gente tem isso, né? Essa obsolescência programada, né? Mas eu me refiro basicamente aos produtos que a gente compra realmente, né? A gente às vezes compra produtos que a gente sabe que não vão ter uma durabilidade grande, né? E isso é uma coisa que não é sustentável, né? A gente tem que procurar comprar produtos que realmente vão ter uma durabilidade para a gente não ter essa data de validade, né? Do produto que a gente está falando. Isso eu me refiro, gente, a equipamento mesmo que a gente usa, viu? Mas por outro lado, a gente tem as pessoas que são colecionadores na encadernação, né? Aquelas pessoas que têm três crocodiles, um de cada cor,
e maletas e mais maletas de ferramentas que acumula, coisas que na verdade nem usa, né? E isso também é uma prática que não é sustentável, né? A gente tem que procurar ter o que a gente realmente usa, procurar pensar no, antes de consumir e falar: olha, estou precisando realmente disso, isso é importante para minha prática, né? Isso está fazendo realmente falta, isso vai melhorar o meu desempenho, vai melhorar a qualidade do meu produto, né? Eu, Sim. durante a pandemia, eu tive que investir, eu comprei uma prensa, eu comprei uma guilhotina, mas porque eram coisas que iam otimizar o meu trabalho, eram coisas que realmente iam me trazer, me dar mais tempo, iam aumentar o meu tempo de convívio social, por exemplo, né? Por conta de eu ter esses equipamentos, né? E ajudar a melhorar o meu, porque tempo também, hoje em dia, gente, é uma das coisas O mais tempo todo preciosas a gente que existe. está comprando tempo, independentemente do que você compra. O tempo todo você está comprando tempo. Se você for pensar, a moeda é tempo. É tempo, é a melhor, aliás, é o que eu Bombinhas de gosto mais de ganhar. semente. Meu pica. Acho que Jorge conseguiu. Acho que Ele foi. já entrou, começou a transmitir. Ouvi minha voz. É agora, Jorge? Ou foi sem querer? Deu Acho que foi um certo, alarme viu? falso, mas vai Mas rolar. deu certo o que ele queria fazer, eu acho. Mas vai, Ana, então. É a questão da obsolescência programada. Então, tanto a questão da gente como consumidor desses produtos, como a gente como encadernador, Como a né? gente Entender como o uso desse encadernador. produto e que material você precisa usar, né? Exatamente. Eu dei o exemplo do encadernador, porque a gente tem muito isso, né? Se você vai fazer um álbum, por exemplo, que é uma coisa que é para durar a vida toda de uma pessoa e talvez de outras, dos descendentes ainda, né? Aí você sim tem que se preocupar com todas as fibras, com todos os pHs dos papéis, com tudo, para você procurar dar um tempo para o produto ter uma longevidade, né? Para o produto passar de geração para geração na medida do possível. A gente tem livros aí, historicamente falando, a gente tem livros aí datados aí de muitos séculos atrás, que ainda existem, né? Então, se você parar para pensar, isso é possível. A gente não quer que dure séculos, mas a gente quer que pelo menos dure uma ou duas gerações, já é suficiente, né? E essas Bom, coisas assim, agenda e tal, muito datado, né? Bem, não precisa ser bem, as melhores materiais. exatamente. Você pode já partir de um material que não tenha tanta, que tenha durabilidade, que muitas vezes vai durar muito tempo, mas que já. Mas, por exemplo, por outro lado, a agenda, o papel, né? Você não precisa ter essa preocupação, porque realmente aquilo vai ser descartado, mas ele vai ter muito abre e fecha. Então você tem que ter uma lombada bem reforçada, né? O que eu ia falar para vocês, que tem umas ações agora que estão muito em alta e tem muitas empresas fazendo, e isso eu nem vou citar nomes porque tem muitas mesmo e vocês têm que pesquisar aí para ver qual que é mais interessante, que tem mais a ver com o que vocês querem. É que hoje em dia tem muitas empresas, gente, que você pode colocar ações sociais e ambientais já no checkout da sua loja, tá? Vocês sabem que hoje em dia tem aquela coisa da pegada ambiental, da emissão de carbono, né? A gente está sempre querendo, vocês estão ouvindo aí, um monte de empresas falando, ah, carbono zero, carbono negativo. Vocês devem estar vendo aí essas empresas que estão fazendo isso. São empresas que estão fazendo as compensações de carbono, ou seja, elas não necessariamente têm muitas ações sustentáveis no, nos processos delas, porém elas compram compensação de carbono, ou seja, elas chamam empresas que avaliam. Hoje em dia tem empresas que inclusive fazem isso gratuitamente, tá? Elas medem quanto de carbono você estaria emitindo com essa prática, e aí elas te indicam qual é a compensação que você tem que fazer para poder zerar a sua emissão de carbono, tá? Isso aí é muito usado de forma leviana, como greenwash, mas existem empresas realmente sérias, tá? Existem empresas sérias que você pode trazer para a tua loja online, para no checkout, não sei se vocês já viram, com certeza, em alguma loja, ou até na Starbucks, em algum supermercado grande, que Eu, você assim, chega. eu, Tereza, nunca comprei alguma coisa que no checkout tivesse isso.
Não, mas eu Mas. digo no mercado, às vezes a gente fala assim, a senhora quer direcionar esse troco para essa ONG? Aí eles têm lá, no Starbucks Isso aqui tem muito isso. já aconteceu. Em farmácia. É, isso, farmácia, exatamente. É. E agora está começando, isso realmente é um processo novo, tá, Tê? Você está podendo trazer para a plataforma da tua loja online e jogar isso entrar no checkout. Inclusive, eu estou mudando de plataforma da minha loja justamente para poder incluir isso. É, Ah, tanto da emissão de carbono do teu frete, eles fazem isso com relação ao frete, tá? Você jogou lá o CEP, ele viu lá para onde vai ser teu frete, ele calcula qual vai ser a emissão de carbono desse frete, e aí ele sugere para o teu cliente se ele quer fazer essa compensação. entendi. E você escolhe a instituição que vai esse. Você pode fazer uma enquete com teus seguidores, né, para escolher uma instituição e tudo mais. E não só do carbono, você pode também fazer uma ação social ali, tá? Você pode escolher também uma ONG que você queira ajudar, trazer isso para o teu checkout e você botar, sei lá, de repente você, eu colocaria tipo alguma coisa que arredondasse o valor, né? Eu acho que isso é bacana, né? Que é uma coisa que não E a sugestão, se a pessoa quiser dar mais, ela pode dar mais também, não tem problema nenhum, tá? Eu acho que isso é E uma às opção bacana também. vezes é legal esse seu comentário, porque às vezes é uma coisa até que você já faz. Vamos supor que você é mãe e na escola do seu filho você se propõe a ir lá uma vez por semestre, dar uma aula e tal, enfim. Isso já não quer dizer que isso é uma ação social, mas isso já é uma atitude sua diferente. Você pega seu material, você vai lá, você compartilha um conhecimento, você doa esse material. Então, assim, às vezes você já faz isso de uma forma muito tranquila, por que não pensar isso de uma forma estruturada, estratégica também? Então, procurar uma Exatamente. instituição perto de você que você possa, por exemplo, doar seu tempo, material e conteúdo mesmo, né? E informação. E você tirar um tempo a cada 2 meses, a cada 3 meses para ir lá fazer isso. Isso é uma ação social, né? Então, você pode colocar isso na sua rotina. Tanto como pessoa e profissional, compartilhar, comunicar isso para sua clientela, né, sua audiência, e vamos deixar o mundo melhor, né, como um todo, tanto você como pessoa, você, o seu negócio e o mundo em si, né, quem você consegue atingir com isso. A gente nunca sabe, posso falar isso com propriedade, a gente nunca sabe o que a gente compartilha até onde vai chegar. É Exatamente. incrível o poder do compartilhar. É engraçado, né? É uma prática simples, né? Você ali no checkout, você dá um ok, vou doar meu troco para essa instituição, né? Mas parece que é nada, mas você aumenta a conversão e a satisfação do teu cliente. O teu cliente, ele fica, ganha o dia, sabe? Bem, né, Ele Ana? trans E você transformou a experiência de compra numa oportunidade dele de salvar o planeta, olha só. Você está Nem entendendo? me senti melhor, né? Opa, tô me sentindo melhor aqui. Exatamente. Você aumenta, você engaja, você cria uma experiência diferente de compra, né? Eu Legal. acho isso muito legal. Olha, a Anne está perguntando, não sei se você pode falar. Você pode indicar o nome dessa plataforma que você está migrando? Quem está vendo? Eu acho que estou indo para o Nuvem Shopping. Nuvem Shop. É, o Nuvem, ele possibilita isso e ele possibilita, tem mais opções de transporte e ele também possibilita as vendas internacionais. No meu caso, como eu vendo papel marmorizado, eu faço algumas vendas internacionais, então para mim vai ser melhor. Eu tenho que fazer sempre no direct, né? E aí não é legal. E aí Realmente. pelo Nuvem eu posso pagar eles podem pagar pelo PayPal, enfim, ele facilita isso. É o plano mais top deles que faz essa venda internacional. Mas quem Ah, não tá. tem venda internacional já tem acesso a essas coisas no outro plano, que é mais barato também, tá? Massa. Mas devem ter outros. Esse é o que eu achei mais conveniente para o tipo de loja que eu tô tendo, né? Bom, 51 minutos já. Eu queria só falar uma coisa. A gente falou de algumas práticas e tudo, mas eu queria mesmo falar, ter que assim. A gente já conversou até sobre isso ontem. Ser sustentável, na verdade, é um olhar, né? Eu acho que é uma decisão de vida, né? Não é uma coisa única, né? E que quando você, em qualquer trabalho que você faça, você acaba
trazendo esse olhar, né? Então, fala para mim, hoje em dia as pessoas não olham um pallet como olham antigamente. Antigamente a gente olhava um pallet, bom, eu sou velha, né? Então a gente olhava um pallet e pensava em armazém, pensava em depósito, pensava em coisas armazenadas em cima do pallet. Hoje em dia você olha para um pallet e você vê possibilidades, você vê um sofá, você vê uma jardineira, você vê. E é isso, né? A gente muda, a gente acostuma o nosso olhar, né? Tenho certeza que hoje vocês vão entrar no ateliê, vão olhar as lapadas, as sobras de papel, aquela caixa que está lá encostada, cheia de pedacinhos de papelão, e vão pensar se tem alguma coisa que vocês podem fazer com aquilo. Semana retrasada, um encadernador muito conhecido, não sei se ele é francês ou se ele é belga, é Benjamin Eubel. Ele criou uma encadernação chamada Pixel, acho que é Pixel. Me parece, a capa é toda feita de quadradinhos, né? Então ela é assim, meio maleável. Eles devem estar colados em um couro ou em algum outro tipo de coisa. Mas eu achei muito interessante que é uma possibilidade aí de usar os pedacinhos de papelão também. Eu achei, quem puder, eu acho que ele é bookbinding out of the box, uma coisa assim, tipo encadernação fora da caixa, uma coisa assim. Eu Ah, posso já gostei colocar, eu vou de tentar botar a foto lá no meu story hoje dele, porque eu achei incrível aquilo, que com certeza ele está fazendo um reaproveitamento bacana ali de algum material. Não sei se ele fez com couro, mas eu vi a possibilidade dele daquilo ser feito também com restos, sobras de papelão. show. Entendeu? Por baixo do tecido, ou por baixo do couro, ou por baixo de um safir. Eu vi aquilo possível na minha cabeça. Eu achei interessante. E ele é um encadernador super premiado, super bacana. Então, assim, e também a gente tem ideia de que sustentabilidade tem a ver com união, né? Gente, desde a Revolução Industrial, que as pessoas tentam nos dividir, sabe? Dividir e conquistar, né? É dividir por quê? Porque se hoje em dia até tem ações para reagrupar, mas são poucas ainda. Mas quando você divide, quando você isola as pessoas, quando você isola as famílias, cada um tem que ter um item de cada coisa, correto? Você não pode. Hoje em dia já até está voltando essas coisas das lavanderias comunitárias dentro dos prédios, né? Os prédios já estão sendo construídos até com lavanderias que podem ser usadas por todos do prédio, né? Eu acho isso muito bacana. Mas, de um modo geral, a Revolução Industrial trouxe isso, né? Eles queriam que a gente continua no mesmo mood da Revolução Industrial, de comprar, de ter, de trocar quando ficar, quando não servir mais e a coisa ter pouco tempo de uso. Enfim, a gente ainda está nesse mood de consumo muito forte, né? E a gente precisa mudar isso, né? Isso é uma coisa que a gente precisa se unir de novo, a gente precisa entender que enquanto comunidade a gente acaba consumindo menos e tendo mais qualidade de vida. Então, eu acho que isso é uma coisa. Enquanto encadernador, a gente também pode se unir, tá? A gente também pode fazer compras coletivas, a gente também pode trocar ideias com relação a fretes, trocar ideias como essa, né, de colocar no checkout alguma ação sustentável, né, compartilhar como você está fazendo a parte de sustentabilidade no teu ateliê, e aí isso pode ser copiado por outros, enfim, Você essa. falou, Ana, desse lance de união, né? Que achei muito bonita essa frase. Eu não estou anotando suas frases bonitas, tá? Sustentabilidade é união. E aí você falando da lavanderia, né? Eu já morei num prédio, porque era kitnet. Eles só fazem isso quando precisa, né? Era kitnet, não tinha como lavar a roupa lá. E tinha uma lavanderia, comunitária. Eu fiquei pensando, poxa. Todo mundo aqui, todo mundo não, muita gente, a maioria das pessoas que começam a encadernar começam em casa, né? Num cantinho, às vezes não tem nenhum ateliê e tal. Poxa, você começa a fazer amizade, né? Não bora encadernar as pessoas da mesma cidade, começa a se falar e tal. Imagina, né? Às vezes as pessoas não têm, sozinhas, condições de alugar um espaço, ter uma prensa, ter uma guilhotina, ter um lugar para receber seu cliente, né? Para expor seu trabalho e tal. Mas imagina, você junta quatro, cinco pessoas, consegue alugar uma sala, conseguem compartilhar a mesma prensa, a mesma guilhotina, fica tudo mais barato, tem um ambiente de trabalho bacana, expõe seu trabalho
tem uma troca, né, que a gente fica muito sozinho às vezes, tem uma troca, né, criativa, social, Exatamente. né? Olha só Aumento. que ideia É muito. boa, né? E ainda pode, olha, alugar as horas ociosas desse espaço como coworking para outros encadernadores. Olha só. Ainda pode fazer isso. Olha que fantástico. É fantástico a ideia. Muito boa, muito boa. Muito boa. Que é o que acontece, por exemplo, não nesse nível, não é uma coisa tão pessoal, mas, por exemplo, tem vários lugares, centros, né, porque aqui a gente não tem uma cultura de encadernação, né, mas, por exemplo, nos Estados Unidos você tem Center for Book Arts em Nova York, tem o Iowa Center for Book Arts, Minnesota Center for Book Arts, tem vários lugares que são dedicados Londres a tem também. fazer livros, a ensinar a fazer livros, e que eles muitas vezes alugam, muitas vezes não, a maioria deles. O de Nova York, por exemplo, ele aluga por hora, né? Você pode pagar para usar o estúdio com todos os equipamentos. Isso. E é muito legal. E se você não sabe usar os equipamentos, você paga uma taxa e eles dão tipo um treinamento primeiro para você usar aquela guia, porque eles não querem que ninguém se machuque, né? Não querem que ninguém deixe um pedaço da mão lá. Então eles ensinam como é que Estrague, você. né? As ferramentas também. Exatamente. Você paga uma pequena taxa, eles te ensinam a usar os equipamentos antes de você alugar por hora o espaço. Eu acho isso incrível, porque imagina Nova York, que é uma cidade que o metro quadrado é caríssimo, tanto para alugar quanto para comprar, você ter um equipamento grande, como uma prensa, uma guilhotina, né? São coisas que ocupam espaço, que é difícil você se locomover. Você sabe, né? Essa semana você lidou aí com a sua prensa aí. Como é que foi? Ó, eu tenho um livro que fala de Londres, que é o London Center the Book Arts. Não, É, London Center tem. for Book Arts. E é nesse esquema aí também. Você pode alugar, você pode ir lá, tem cursos também, né? E nesse livro ele até Exato. explica isso. É muito legal isso, esses espaços, até porque é o que você falou, né? A troca é muito grande, mas nesses países eles têm uma cultura de encadernação, né? Toda cidade praticamente da Inglaterra tem um clube, sabe, um grupo de pessoas que se reúnem para encadernar semanalmente em algum lugar, ou na biblioteca da cidade, ou no espaço da prefeitura, enfim. Eles têm isso, faz parte da cultura deles. Então, na Alemanha eu não sei, não conheço, mas deve ter, porque a cultura de encadernação lá também é muito forte, na França, enfim. Esse negócio de reunir pessoas eu acho incrível. Inclusive, aqui no Rio a gente voltou a fazer o nosso café, né, Tê? Você podia vir um dia A Luísa, né? A Débora, quem aí. A gente vieram várias pessoas. Foi a Graça do Desafio também, da Scrap For, a Thelma, várias outras pessoas. Começou menorzinho e agora a gente vai começar. As pessoas essa é uma ótima forma de começar a organizar essa ideia que eu dei. Você começa fazendo Exatamente. café cada semana na casa de um. E se esse grupo for tomando força, né, tiver essa liderança, essa vontade de ter um espaço, é um caminho aí, ó. Fica a dica. Hashtag fica a dica. É, na verdade, a gente até estava com vontade de fazer isso antes da pandemia, mas aí a pandemia se instaurou e aí a gente acabou murchando essa ideia. Mas já tem até uma prensa reserva ali, ó. Tem uma prensa reserva que já pode ir para esse lugar, ó. Muito legal, é muito legal essa ideia. Muito fantástico Muito mesmo. bom. Imagina, né? Um espaço onde coexistem três, quatro, cinco marcas de encadernação, muitas parcerias legais, feiras. Eu vislumbro muita coisa legal disso. Muita coisa Não, e legal. pode receber pessoas para ensinar coisas, né? Então, a gente até em São Paulo até tinha o Velho Livreiro, né? Não tem mais. Mas o Velho Livreiro não era um espaço. É. Sim, de juntar, de usar, era Não, um lugar de não. aula, né? É, Assim. é. Não era com essa configuração que você falou com essa proposta que foi bem interessante, realmente. Isso eu achei Mas legal. A gente precisa, né? Porque a comunidade, é o que eu botei até no livro, né? Do Loucos, né? A gente tem uma comunidade de encadernação significativa. Gente, a gente tem muita gente trabalhando com encadernação no Brasil. Então, justifica a gente ter uma coisa mais estruturada, né? Para essa comunidade.
Eu acho que está faltando isso um pouco aqui, né? Já tem material para, já tem material humano para isso, com quantidade, em qualidade, em tudo. Esse que é o livro que a Ana falou, o livro do Loucos para Encadernação. Tá à venda na sua loja, né, Ana? Tá à venda lá, sim, tá. Joia. No... E Você tem mais aí, alguma gente? coisa? Ah, tem. Senão eu ia falar Só a do. última coisa é realmente isso que eu ia falar, Tê, que eu acho que a gente precisa realmente girar essa chavinha, mudar esse olhar e passar a olhar para os nossos materiais de uma forma mais generosa, né, dentro do ateliê, tentar pensar que existem soluções para você usar esses materiais. E eu acho o seguinte, não tá com tempo. Ah, não tenho tempo, mal estou tendo tempo de fazer minhas encomendas. Pega alguém que queira aprender. Uma jovem que queira aprender, que gosta de encadernação, agora a gente já está podendo aglomerar um pouquinho, chama essa pessoa, ensina essa pessoa essa prática, dá um percentual da venda para ela, né? É como se fosse um estágio. Eu tenho certeza que a pessoa ia gostar, aquela sua sobrinha que está esperando para fazer vestibular, está estudando para vestibular, aquela sua prima que está sem emprego, ou que tem horas, tem um emprego em um horário mais. É, tranquilo, que pode também dispor algumas horas. E eu acho que pega uma ajuda, entendeu? Eu acho que é sustentável também isso, você pegar uma pessoa que não está trabalhando, ensinar um ofício, né, que é encadernação. Eu acho que vai ser gratificante para a pessoa e vai ser lucrativo para ela também e vai ser bom para você. Você vai estar dando um fim legal para o material, né, um fim que vai gerar lucro para você. E ainda vai estar fazendo um bem aí para essa pessoa que vai ter um treinamento aí gratuito e ainda vai ganhar um dinheiro. Eu acho que é uma boa. Agora as feiras estão voltando, essas coisas pequenininhas, é quantidade. Se você trabalhar um dia, você enche um jarro de mini livrinhos que vão ser vendidos rapidamente, porque o povo gosta de abundância, né? Vai chegar lá na feira, vai ver um jarro cheio de mini livrinho, vai querer escolher pelo menos uns três ou quatro. Sabe como é que eu vendia os post-its em feira? A gente, eu não sei nem o nome, mas sabe esse povo que aluga as coisas para buffet? Aí tinha um negócio de vidro assim, ó, redondo. Eu não sei nem para que é exatamente para comida, porque eu não reparei nunca, mas é um negócio de vidro assim, como se fosse um grande cuia de vidro com uma base, e eu É tipo enchia. uma saladeira. Deve É, ser fica uma lindo. caldeira em vidro, só que com um pezinho assim meio alto. Ficava lindo, os post-its coloridos lá, um monte. Cara, não tem jeito. Chama, chama, os Chama, post-its, chama, é o que eu falei. O povo gosta de abundância, eles olham aquilo cheio, já querem, aí cata e não compram um só, né? Ainda tem isso, chama. É verdade, né? que acha bonitinho aí, lembra de fulano, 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 ciclano. Isso, Eu ia comprar exatamente. dois minis da. Não, mentira, eu ia comprar um mini da Jaque. Aí, de repente, eu. Não, mas a irmã, aí tem também aquela minha filha da minha amiga. Não, cinco. Não, e é engraçado porque muitas vezes a pessoa vem, aí olha os preços dos cadernos, acha que, ah, não, tá muito caro, agora eu não tô podendo. Mas aí enche a mão do mini, já deu o preço do caderno, né? Já deu. Mas aí Vai com. é a cabeça do consumidor, né? Eu tô dando o mesmo É. dinheiro, mas eu tô levando seis presentes ou seis coisas em vez de. Exatamente. Massa. A Cici. Eu comprei o meu com a Ana e pedi autógrafo ao livro. Massa, Cici. Vai lá, comprem com a Ana aí, aproveitem. Para você ter experiência de compra com a Ana Fiorani. Gente, as caixinhas da Ana, ó, não vem só que você compra, não, viu? Só vou dar esse spoiler. Ó, aqui a Jaque, falei dela, ó. Vou postar um reaproveitamento que fiz de copinhos de café um tempo atrás. Opa! Gostei de ver. Eita, eu acho que. Você tá falando, Ana? Eu não te tô te escutando mais. Deu algum pau aí. Parei de escutar. Melhorou? Ah, agora sim, agora escutei. Pronto. Foi? Você Eu finalizou? queria mostrar. Pode mostrar o vídeo ou tem mais coisa? Eu mostro antes ou depois do vídeo? Elas Você quer prontas. mostrar as sementinhas? Eu quero mostrar elas Acho que você pode mostrar prontinhas assim. e depois a gente mostra o vídeo. Acho que é Tá mais legal. bom. Olha, gente, essas aqui eu fiz na segunda-feira. Tá dando para ver? Tá.
de chia. Linda. Eu fiz com papel limpo, porque eu ganhei vários papéis que são virgens, né? Mas que estão com defeitinhos. E aí foi para reciclagem porque eu tinha que fazer uma bombinha que fosse comestível o brotinho, tá? Então, aí esse brotinho vai chegar mais ou menos aqui em cima, assim, uns 4 centímetros e meio, 5. Aí pode cortar e ele vai nascer de novo. E pode colocar em salada. Aquele brotinho que usa em cima da comidinha chique, é ele. Bom. E Isso aí, esse aqui que eu. Ana, só uma dúvida que me rolou agora aqui na minha cabeça. Vai. Você fez, aí ele cresceu, aí acabou, né? Você cortou, acabou. Então, ele depois vira adubo, tá? Ah, tá. Essa bombinha depois você pode misturar com terra para fazer plantio de horta, porque, gente, existem vários estudos do uso do papel na agricultura como adubo, tá? Sim. A gente Então, põe o essa. minhocário, é como se fosse a folha seca, né? Quando precisa, nossa composteira, o minhocário, a gente põe em pedaço de papel. Isso, pode botar papel, só não pode botar, acho que papel manteiga e vegetal, que não. Vou colocar papel comum. Agora, só uma dúvida, então. Ele cresce, aí eu tiro, eu como, coloco na minha comida lá, como. Aí o que sobra, eu desfaço junto com a terra para plantar. É isso? Isso, Tá. exatamente, ela vai virar adubo. Agora ela nasce duas vezes, tá? Você corta e ela vai nascer de Ah, novo. duas vezes. Nasce duas vezes. Por que duas vezes? Porque assim, enquanto o substrato der nutriente para ela, ela vai continuar crescendo. É que nem uma planta quando você poda e ela volta a crescer, Ah, né? sim, claro, a semente Então, continua. enquanto o papel servir de substrato tiver ali algum nutriente para ela, ela vai continuar. Geralmente a bombinha ela dá duas vezes no máximo. E Tá. aí depois você usa. Eu jogo lá no canteiro ou jogo num vasinho de planta, deixo ela secar bem, depois eu esfarelo ela e misturo com a terra da própria planta ali e já Joia. vira adubo. Às vezes ainda nasce de novo lá, tá? Caramba. É. Aí aqui a de quinoa que eu falei. A de quinoa ela tá tão brotada que ela chega a estar explodindo realmente como uma bomba. Ela virou um monstro, na verdade, aqui, olha. Olha as raízes. Tontão e E ela a tá gozada. muito brotada. Ela começou a brotar em um dia. Eu fiquei impressionada com a rapidez. Massa. Essa também dá folhinha. Agora, eu tô com a do alpiste aqui. A do alpiste ainda está germinando, ó. Ela fez feita no mesmo dia. E olha como ela Segunda-feira, ainda tá. Cada semente, gente, tem o seu tempo. Não tem jeito. né? Tá? Mas eu já tô muito satisfeita com ela. Acho que a de chia que eu fiz ontem também já estão brotando. Eu acho lindo. E ela, quando fica maior, fica mais bonita ainda, fica muito fofinha. E aí, Jorge, vai poder Muito botar o bom. tutorial pra galera? É o tempo desse vídeo, porque eu tenho compromisso 11 horas, É. mas dá tempo. Dá tempo da gente colocar esse vídeo. Vamos lá, Jorginho. Então tá. Hey. No liquidificador com água, chega nessa massinha. Depois é só acrescentar a semente. Eu usei semente de alpiste, que dá uma graminha linda, que os gatos adoram. Ainda dá para fazer suco verde. Aí é só misturar e fazer as bolinhas. Eu fiz também com semente de chia, que dá brotinhos deliciosos para usar nas saladas. O mesmo processo. E agora é só esperar crescer. Olha só, gente, que rápido! Muito Não, foi muito rápido. Foi muito rápido. rápido! Muito rápido! Aqui, Helena, gostaria de saber como preparar a bombinha que serve para comer. Tem que ser em papel especial? Acho que só limpo, né? Que você falou É, limpo. eu uso papel limpo. Eu peguei, inclusive, esse aqui que me mandaram, foram sobras de caderno escolar, aquela sobra atrás que não é usada, né? Que Sei. quase não tem tinta nenhuma, é bem branquinho, Manda falta, tá? né? Papel craft também é maravilhoso, porque o papel craft ainda é melhor que o branco, tá, gente? Porque ele não leva branqueamento químico, então ele é um papel mais puro, mais próximo da madeira, mais próximo da celulose. E é bem legal. Só que o branquinho aparece melhor, né? Tem um apelo visual melhor para quando você vai dar assim para um cliente e tal. A gente come com os olhos também, né, Ana? É melhor que seja Come, mais bonitinho é. assim. Come. Gente, eu vou botar nos stories hoje os links, tá? Do e-book gratuito, vou colocar lá esse tutorial
da bombinha de Coloca, é, semente o para que você vocês está poderem devendo é ver muito de novo. gratuito. É, coloca esse vídeo. É, alguém colocou aqui também o Bookbind out of the box, mas você pode colocar, É, que é vou legal botar o do Benjamin Abel. Vou botar exatamente essa estrutura que ele criou agora com para pedacinhos da você. E Pixel. vou te dar duas frases para você postar no seu Instagram, que você fala pouco de sustentabilidade nele no sentido de conteúdo. Você mostra muito o que você faz, mas eu acho que você tem que também colocar aí um investimento em palavras, né? Você fala também, vamos colocar isso também lá no seu IG como Tá. legenda, ó. Ser sustentável é um olhar. Essa é uma frase que eu nunca ouvi, cara. Coloque isso lá, transborda Vou na botar. legenda. Vou Sustentabilidade é botar. união, sabe? Dois posts aí para você, Ana. Coloquei. Então, Boa, boa. Obrigada, Tê. Alessandra, estava assistindo na TV, mas não podia deixar de vir no chat registrar o quanto esse assunto é maravilhoso e pode render em boas ações. Parabéns, Tê. Obrigada, Ana, pelas várias ideias que nos deu. Que bom, Ai, Sandra. obrigada, eu que agradeço. Pergunta aqui da Vivi. Ana, se depois de germinar, pode plantar em vasos para continuar germinando, né? Acho que é essa a ideia. Pode, inclusive, assim, tem gente, não sei se vocês já viram aí na internet, que a chia, como é muito, muito sem vergonha, tem pessoas que estão revestindo, assim, coisas com ela molhadinha, que ela cria aquele gel, ela gruda, e aí ela vai germinando ali e cria, por exemplo, tem gente que colocou em cima de uma escultura, e aí ficou aquela escultura toda verdinha de plantinha. Mas Massa. pode sim, pode, mas talvez, se a semente ainda estiver ativa, e principalmente as que ficam lá dentro ainda ficam, ainda vai nascer chia, tá? Mas se não, no, na pior das hipóteses, vai virar um ótimo adubo para sua planta, entendeu? Show! Fantástico, Ana. Alguém tem mais alguma perguntinha? A gente tem 5 minutinhos para eu conseguir para o meu compromisso. Se alguém tiver alguma pergunta, pode colocar aqui no chat. Eu adorei. Eu Toda vez que eu também. faço a maravilhosa cesta com convidado, meu caderno de quem ama costurar papel, fica assim. Ai, Não tem lugar para escrever de tanta coisa que eu aprendo, que eu registro. Post para mim, post para você. olha, rendeu, viu? Entendeu? Foi muito Rendeu. bom. E eu gosto disso, sabe, Ana? Eu acho muito legal a gente. Você vê, né? A gente conversou tanto ontem sobre essa aula. E a aula rendeu um caminho também, outro, né? Várias outras Outro, ideias que a gente não outro. pensou ontem. Então, olha que legal Exatamente. É, eu acho que é isso, isso. né? Como é rico mesmo. Ó, que aula maravilhosa. Cada vez gosto mais de vocês. Oh. Muito bom. Todo mundo só agradecendo. Todo mundo Eu que agradecendo. agradeço, gente. Muito obrigada. E ó, estou à disposição. Se precisarem, quem quiser, quem não for do Bora Encadernar ou do Loucos por Encadernação, quiser aprender a fazer a reciclagem ou a bombinha, entra em contato. Estou aqui. Isso. Só mandar um direct para Ana, então, que ela generosamente vai ceder uma aula aí de reciclagem pocket, tá? E as sementinhas, você viu, né? A bomba de semente, muito simples, facilmente vocês conseguem aprender com o resíduo, né, da reciclagem lá no finalzinho. Na verdade, nem precisa fazer a Não reciclagem, né? precisa. É, essa aqui eu peguei todas as aparinhas que estavam ali da minha guilhotina, que aí não precisa nem picar o papel, né? Já tá tudo picadinho. E fiz essas aqui. A que eu fiz com a folha de papel do caderno, eu também fiz assim, rasguei rapidamente, bati. Você não precisa. É por isso que eu falei, a bombinha é muito mais rápido. A bombinha você pode fazer independente da reciclagem, né? Perfeito. Acho que vou fazer com os meninos no final de Faz, semana. eles vão amar. Eles vão amar. É, olha aqui, a Paula Pires tem uma pergunta legal. É que os encadernadores Diga. têm gatos, né, Ana? Se fizer de alpiste, posso dar aos gatos? Então, pode. A Malu, a minha gatinha, ama. Ela, inclusive, ela tá esperando. Ela vai todo dia cheirar lá. Ela ama. Ela, quando eu faço para ela, ela dorme em cima das bombinhas. De tão, assim, possessiva que ela fica com elas, cara. Ai, gente, que fofo! E elas ficam lindas, porque fica aquele capinzinho alto, assim, ó. Fica lindinha, lindinha. Tem lá no meu Instagram, se você ver, tem lá as bombinhas grandinhas, tanto a de chia quanto a de alpiste. Isso mesmo. E a Dan tá dando uma ideia ótima, ó, para levar isso aqui para as escolas, que foi até o que a Anitta também já fez, né? Numa aula lá, ela aproveitou seu Isso. tempo e levou para a escola.
Aí a Maria Teresa dizendo que vai fazer com o neto também. Vamos juntar, Maria É Teresa, uma seu super atividade. É uma super atividade. Eu acho que todas as crianças vão amar. neto. Muito obrigada, Ana. Vamos dar um De abraço. nada, Tê. Vamos dar um abraço. Vem cá. Aqui, ó. Tô... Ó, sinta-se abraçada. Muito obrigada, Ana. É, eu tenho certeza que todo mundo aprendeu muito, gostou e ficou explodindo, né? Muita gente falando assim, nossa, explodindo a cabeça. Tô tendo outro olhar, que é isso que você falou, né? Ser É sustentável isso. é um olhar. Esse É um olhar olhar. diferente para as coisas, esse olhar diferente para o mundo é ser sustentável, né? Achei muito legal isso, muito poético e Ai, prático. que bom, que bom, que E bom. como sempre foi maravilhoso. É importantíssimo a gente conversar Beijo muito para sobre isso. vocês. Agradeço demais e a gente continua aí Eu esse papo. também, Pê. Tá bom? Um beijo Um grande, tchau para todo mundo. cheiro. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Ei, gente, que delícia, hein? Minha primeira maravilhosa cesta de óculos. Aprendendo muito com Ana Fiorani. Eu me achando que não merecia nem nota 6, ela me lembrou que algumas coisas eu já faço. Obrigada, Ana. É, gente, muitíssimo obrigada, viu? É, a gente está aqui bem diferente porque a gente se mudou, né? A parede ainda não está na cor que a gente quer, e aí muda um pouquinho, né? Ela ainda está branca também, não tem nada na parede, mas está começando, ó, já tem uma carinha de ateliê do jeitinho da gente. É, não sei quando, gente, a gente vai conseguir pintar, mas como eu estou fazendo, vocês que estão compartilhando, vendo comigo lá, meu Instagram. Tá vendo que eu tô compartilhando? Vocês estão comigo nessa mudança, viu? Sempre. Eu sou dessas que compartilho, levo vocês junto. Então vamos lá, me acompanha nos stories lá, que eu tô sempre compartilhando as novidades aqui, tá bom? Um cheiro enorme para vocês, ótimo final de semana e semana que vem a gente continua com nossos conteúdos. E é isso. Um cheiro para vocês, gente. Tchau, tchau.